Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, por culpa de Jenny, Sofia é demitida da V&M nos próximos capítulos da novela Betty a Feia em Nova York. Querem ficar por dentro de tudo o que se passa na novela Betty a Feia em Nova York? Então é fácil, basta você se inscrever em nosso canal e não esquece de ativar as notificações para receber o conteúdo em primeira mão. Betty a Feia em Nova York é exibida de segunda a sexta pelo SBT e aqui no canal você irá encontrar resumos, notícias e spoiler todos os dias. Vamos lá? Eugênia Silva. Após ter se mudado para a casa de Sofia, Jenny e Efraim irão sofrer, mas não tanto quanto a humilhação que Sofia está sofrendo, não é? O próximo passo de Jenny será querer se meter na relação de mãe e filho com os filhos de Sofia. A mesma dará o seu telefone para a escola dos meninos, e ao receber uma chamada, a moça faz questão de passar na cara de Sofia o que está acontecendo. Jenny humilha a senhora, e em seguida diz que os meninos agora também são seus filhos. Sofia não consegue se controlar e quebra o celular de Jenny na frente de todo o pilotão, a humilhando e chamando de cachorra. Sofia surta e faz Jenny chorar. Mas nesse momento chega Smith e Jenny tenta seduzir o homem para assim se sair de vítima. Sofia tenta se defender. Berta defende a amiga confessando que Jenny sempre procura briga com Sofia. A senhora tenta se defender, mas Smith fica do lado de Jenny e demite Sofia. A mesma vai atrás de Marcela, porém a noiva de Armando diz que não pode fazer mais nada pela senhora, pois apesar de toda a ajuda que ela lhe dá, Sofia apenas traz o caos familiar para a empresa. E aí pessoal, o que será que acontecerá com a Sofia? Deixe abaixo nos comentários a opinião de vocês. E aí, querem ficar por dentro de todas as novidades que se passam na novela Betty a Feia em Nova York? Então é fácil, basta você se inscrever em nosso canal e não esquece de ativar as notificações para receber o conteúdo em primeira mão. Betty a Feia em Nova York é exibida de segunda a sexta pelo SBT e aqui no canal você irá encontrar resumos, notícias e spoiler todos os dias. Um super beijo, tchau tchau e até o próximo vídeo!